Hoje é dia de festa aqui na Ubisoft, pra gente conhecer os lançamentos que estão vindo por aí. Rainbow Six Siege é um deles, com equipes especiais do mundo inteiro. Eu, Capitão Calef, senti falta especialmente de uma delas. E vou ver o que os outros convidados estão pensando a respeito. Vamos lá. Agora o bicho vai pegar! Hoje nós temos, entre os vários lançamentos, do Rainbow Six Siege. Tem equipe do mundo inteiro, de todos os cantos do mundo. Eu achei que faltou uma. Você tem algo a dizer a respeito? Você tá falando do BOP? Muita gente na comunidade tá pedindo o BOP. Você sabe que eu sou um fã de Rainbow Six, porque eu sempre gostei de jogos de estratégia. Do latim, estratégia. Cara, eu jogo Rainbow Six desde o primeiro, mas você me botou numa sinuca agora, porque eu não sei qual. Do francês, strategy. Ah, BOP. Do inglês, strategy. Agora eu me liguei! É uma das forças policiais mais bem preparadas do mundo, né, cara? E seria realmente muito interessante, mas não há nada confirmado. Ubisoft Brasil, pô, um DLC do BOP, hein? Meter aí não vai subir ninguém nessa porra, hein? Eu falei palavrão, não poderia. Não vai subir ninguém! Quem que financia isso aqui e não colocou o BOP? Cara, não é muita escolha, por exemplo, do Brasil. Não é você que financia isso aqui? Eu, com meu dinheiro. Ah, não, então tudo bem. Vamos colocar o Felipe Panettone no saco pra ver se ele não financia isso aqui e se a argumentação dele continua traz a válida. Vara, traz a vara que eu vou testar nele. Odeio vara, saco. Tem um desafio, então, você como gerente de comunidade, financiador do jogo que não incluiu o BOP, provavelmente vai saber responder. É um desafio, a regra do desafio é assim, você errando, você toma 10 tapas na cara. Você acertando, eu tomo 1. Se você errar, eu vou ficar muito bravo com você, tá? Ah, justo, vambora. Quantos jogos da franquia Rainbow Six já foram lançados até hoje? Puta, cara, me pegou agora. 1.402.000, senhor. 6. 4. Cara, Rainbow Six. Sim. 5. A mãozinha já ficou preparada aqui, então por favor. Então vamos lá, prepara a bochechinha. Mãozinha de 5. Vai pro seu cantinho. Vamos pro próximo, que isso daqui é recruta. Nunca será, nunca! Nunca serão! Chegou a tropa de elite, eu sou duro.